Temos aí de novo, gente, mais um pouquinho de Pelotas. Embarque, vem comigo na garupa. A dona Luciana, a esposa. Vamos embora. Centro de Pelotas, cidades aqui do sul. Hã? Onde tem bombom doce aí, não vai ter problema. Ah, é. Hein? Passeio de quê?
Hum? Hein? Aonde? Bem, gente, daqui a pouquinho voltemos. Fique com Deus aí. Tá muito quente aqui, ó.